A linha que vai te lembrar do seu pet todo dia. Já vamos começar em grande estilo com caneta de patinha e de gatinho. A ponta delas é 0,4 porosa e temos em várias cores. Caderneta de cachorro e de gatinho também temos. Olha que coisa mais fofa. Washi tape para decoração e algumas têm até detalhe em dourado. Muito linda, gente. Agora eu quero saber, e aí, mãe de pet, gostou?